O Metanoia da TV vem sendo exibido há 19 anos na televisão baiana, sempre abordando assuntos da maior relevância no contexto das organizações públicas ou privadas, assim como o depoimento de cidadãos e cidadãs que se destacam em educação, saúde e gestão, empreendedorismo, responsabilidade social e associativismo. Dispomos de estúdio próprio e do Metanoia Móvel para a produção e edição de documentários televisivos, registrando encontros de interesse dos nossos telespectadores. O Metanoia na TV está cada vez melhor graças a você. Em revista, os eventos da semana registrados pelo Metanoia. Em Salvador, as ações importantes da Prefeitura Municipal. Em ritmo de correria, os vários acontecimentos do governo estadual. A Câmara Municipal em total sintonia com a população soteropolitana. Em Lauro de Freitas, ocorrências que mobilizam seus habitantes. A FEComércio analisando as repercussões positivas em nosso mercado. A Unib, uma organização baiana extrapolando fronteiras. A Milano, uma indústria alimentícia brasileira com padrão internacional. O restaurante Catedral de Estela Maris é a grande opção para quem valoriza o cardápio espetacular. No posto BR Bania do Bonocô, um ambiente completo e super agradável. As barbearias modernas do primeiro mundo, agora também na capital baiana. Aguarde um pouquinho só. Voltamos já, já. Em Salvador, as ações importantes da Prefeitura Municipal. Nós do Metanoia cumprimos uma verdadeira maratona diante dos inúmeros eventos realizados nos bairros da capital. Inicialmente, em Castelo Branco, o vice-prefeito Bruno Reis participou da abertura de campeonato. Desde a época em que assumimos a Secretaria de Esporte, sempre estive presente nos bairros, ao lado da comunidade, participando de abertura de campeonatos como esse da Liga aqui Desportiva do Campo do Beira Lixo, aqui no Castelo Branco. Boa sorte aí ao Baixada e ao Manchester. Mais um campo que a gente está investindo. A gente já fez a reforma do vestiário, a pintura da arquibancada, trocamos as traves e hoje foi feito um pedido para os alambrados. Iremos substituir o alambrado, fazer essa reforma, para que o campo, que é histórico, esteja em perfeito estado de conservação. O esporte integra, o esporte socializa e recebi a visita do secretário de esporte, Alberto Pimentel, do vice-prefeito Bruno Reis e toda a equipe da prefeitura, deixa a gente muito, muito feliz. A torcida e os atletas de Castelo Branco vibraram com um domingo festivo. Logo depois, em Pirajá, Bruno Reis fez a entrega de um gigante campo para esportes. Uma verdadeira arena, um investimento de R$340 mil, onde fizemos todo o alambrado, nova iluminação, nivelamento do piso, traves, tela de proteção, dois quiosques para as baianas comercializarem seus produtos, cobertura para que a comunidade possa, depois do barba, tomar aquela cervejinha, campos com vestiários, com banheiro, enfim, uma verdadeira arena. Uma obra de emenda parlamentar nossa, R$340 mil, um anseio da população de Pirajá, o sonho hoje é realidade. O bairro de Pirajá recebeu uma estrutura onde todos os seus moradores exercerão certamente atividades intensamente sociais. E no Largo do Tanque, o vice-prefeito foi peça-chave no encerramento do campeonato. Agora aqui finalizando, já passamos de meio-dia, estamos aqui no Largo do Tanque com tantos amigos, tantas lideranças, vereadores, parceiros, participando da final desse campeonato e que vença o melhor. Ou bola murcha ou 7-7. Temos que valorizar e apostar e incentivar, porque o esporte é um dos meios que traduz uma esperança de futuro melhor. A Praça Central do Largo do Tanque ficou repleta de torcedores em um ambiente realmente tranquilo. Já o prefeito ACM Neto na Ribeira assinou ordem de serviço para a construção do Centro Municipal de Educação. Aqui sabemos que se trata de famílias carentes que acordam cedo para ir ao seu trabalho. E na necessidade de muitos deixar o seu filho, alguns deixando com os parentes, não é algo totalmente seguro como deixar no CMEI. Aqui era uma escola que atendia apenas 90 crianças. Agora iremos ampliar para 770 crianças. Crianças do grupo 2, 3, 4 e 5. Algumas terão até 5 refeições diárias. Aqui será oferecida educação pública, gratuita e de alta qualidade. A gente sai de uma escola que estudam hoje 90 crianças, para uma escola que vão estudar 770, 22 salas, todas climatizadas. Enfim, isso reforça o compromisso de uma gestão que tem com a educação. Prefeito, começando a semana e dando mais uma realização para o povo da Cidade Baixa,
o povo da Cidade Baixa, que tem uma ligação histórica com o senador Antônio Carlos Magalhães, e por isso mesmo tem o reconhecimento e o trabalho do prefeito ACM Neto. Escolas que não ofereciam segurança, conforto, tranquilidade para os nossos professores e nossos alunos, que vão dar lugar a escolas modernas, bem equipadas, escolas que nada deixam a dever a qualquer escola particular da nossa capital. O número de vagas do novo CMEI da Ribeira sairá de 90 para 770 no ano letivo de 2020. Ainda sobre a Prefeitura de Salvador, no bairro de Nova Sussuarana, o vice-prefeito Bruno Reis entregou uma lindíssima praça. Agora aqui à noite, entregando mais uma praça, investimento de mais de 100 mil reais, recursos próprios da Prefeitura. Foi uma demanda do programa ouvindo o nosso bairro, a população pediu e a Prefeitura fez. Está aí entregue, principal espaço de convivência e de lazer da comunidade. A população já usufruindo da praça, as crianças brincando no parquinho. A qualidade nota 10. Você vai no São Caetano, você vai na Barra, você vai na Pituba, você vai em Corre-Faria, você vai na Barra do Tuba, é a mesma qualidade, respeitando aquele que mais precisa. Você vai no Subúrbio 360, hoje, saúde em Salvador? Em São Júnior. São 6 anos. Quantos postos de saúde? Quantas UPA novas? Júnior. Isso. Júnior de Cerimonial. Nós vemos trabalho. Aonde? Dentro daquele lugar mais pobre da cidade de Salvador. Um outro grande anúncio feito pelo prefeito ACM Neto foi em relação à ordem de serviço para a urbanização da Avenida Cônego Pereira. Há muitos anos, a prefeitura não faz nenhuma intervenção transformadora aqui. Nós discutimos um projeto que é completo, que prevê a requalificação de 1,6 km de avenida, né, com ciclovia, com urbanização do canal, com paisagismo, iluminação em LED, ampliação da área de pedestre, praças e espaços de lazer. A gente vai, com certeza, trazer um novo perfil, né, um novo desenho aqui para essa região do centro histórico da cidade. Histórica, que vai resgatar e elevar a autoestima da população que reside, que trabalha nessa área da cidade. Um investimento de 16 milhões de reais, recursos todos da Prefeitura de Salvador, que terá, através da Secretaria de Obras, um acompanhamento e a fiscalização permanente. Os serviços se estenderão entre o Aquidaban, Sete Portas e Dois Leões. Já no Bom Joá, o vice-prefeito Bruno Reis inaugurou uma agradável praça. Uma área degradada e hoje está aí. Coisa bonita, espaço útil, onde dá para brigar crianças, idosos e tantas outras pessoas. Mais um lindo presente aqui na região do Jaqueira do Carneiro. Estamos entregando uma praça, investimento de 140 mil reais da Prefeitura de Salvador. Praça esta toda feita com recursos próprios, aliás, a maioria das nossas obras são com recursos próprios, praticamente 90% das obras. Recursos esses de cidadãos soteropolitanos, que nós investimos muito bem. E com isso vamos recuperando os espaços públicos, fazendo com que a cidade aos poucos seja devolvida ao cidadão. A comunidade do Bom Joá participou ativamente dos benefícios que a nova praça oferece. Pelo que vimos nesta semana, o Metanoia acompanhou ativamente do campeonato de futebol em Castelo Branco, da novíssima Praça de Esportes em Pirajá, do Largo do Tanque da concorrida Decisão Esportiva, na Ribeira do lançamento de um novo CMEI, em Nova Sussuarana, uma lindíssima praça, a ordem de serviços para a Cônego Pereira nas Sete Portas, e no Bom Joá, uma praça padrão PMS nota 10. Em ritmo de correria, os vários acontecimentos do governo estadual. Acompanhamos a posse dos secretários estaduais do novo governo Rui Costa. Não adianta nada a gente ter um desenvolvimento econômico se a gente não tem o desenvolvimento ambiental, desenvolvimento social, desenvolvimento cultural. Uma das grandes agendas que nós temos, e a Bahia é uma marca no Brasil e no mundo, que é a luta pelo trabalho decente, exatamente quando está se desregulamentando isso. A gente assumir a Secretaria do Trabalho é um desafio muito grande. Nossa intenção é avançar no que foi feito. Nos últimos 4 anos, a Bahia investiu bastante na melhoria da sua estrutura hídrica, principalmente no que diz respeito ao controle da política. Equipe com perfil técnico, mas também com conceito político,
que possa acelerar os investimentos, manter a Bahia nesse ritmo de geração de emprego, de crescimento. E o que nós queremos é que a Bahia continue superando as dificuldades nacionais e, eu diria, até conseguindo ser exceção à regra no país inteiro. A posse dos secretários que vão permanecer, trocar ou chegar ao governo, contou com a presença maciça da sociedade como um todo. Ainda pelo governo do estado, estivemos na assinatura do contrato para as obras do sistema VLT na capital baiana. Nós estamos, eu diria, devolvendo a área à cidade num parque, num grande parque linear. Portanto, mais do que uma obra de mobilidade, de transporte, é uma obra de reurbanização, uma obra de desenvolvimento que eu espero incentivar vetor de geração de emprego. Ou seja, com esse equipamento, com a abertura de um parque linear, incentivar a instalação de hotéis, de pousadas, de restaurantes em toda a margem da Baía de Todos os Santos. Não emite nenhum tipo de poluição, totalmente green, autônoma. Então é uma das melhores tecnologias que temos aí para a área ferroviária no país. Paralelamente à implantação da primeira etapa, o que significa que num prazo razoavelmente curto, nós vamos ter não só o VLT indo da Ilha de São João até o comércio, mas também fazendo articulação com o metrô na estação do Acesso Norte. O VLT vai substituir os atuais trens do subúrbio, ligando a região do comércio em Salvador. Um outro ponto digno de registro foi a aula inaugural na rede estadual de ensino, com a participação do governador do estado. Estamos, iniciando uma nova etapa na educação da Bahia, com foco na aprendizagem, com foco e a prioridade absoluta no aluno, para que possamos colher, a partir desse ano, tudo o que foi semeado e colher melhoria nos indicadores educacionais. Que venha a ser um ano de aprendizagem e que a gente possa crescer melhor com a escola e se desenvolver futuramente. O governador vem trazer uma mensagem para os estudantes, que é preciso que eles possam fazer o seu dever de casa com muito prazer, mas também do dever da gente, de educador, da secretaria, dos coordenadores pedagógicos, dos núcleos territoriais, mas, acima de tudo, que a família esteja presente no dia a dia da educação, da aprendizagem dos meninos e meninas da Bahia. A aula inaugural, que marca o início das atividades escolares, constitui um momento de troca com estudantes e professores para discutir os desafios do ano letivo. Vimos também que o governador Rui Costa esteve em Serrolândia, onde entregou o novo gramado do estádio e anunciou novos investimentos para o município. Um belo campo, uma bela visão, para, até mesmo para nós jovens atletas, incentiva mais querer praticar mais o esporte, que é o futebol. Eu anunciei a licitação esse ano ainda, da ampliação da estação de tratamento, um investimento de 2 milhões de reais para a gente melhorar o abastecimento de água aqui na cidade. Serrolândia, em peso, recebeu de braços abertos a presença do governador. Em resumo, Metanoia acompanhou no governo do estado a posse dos novos secretários estaduais, a assinatura do governador para início das obras do VLT de Salvador, a aula inaugural da rede estadual de ensino com a presença de Rui Costa e a visita do chefe do governo estadual no município de Serrolândia, no interior baiano. A Câmara Municipal em total sintonia com a população soteropolitana. Aguarde um pouquinho só. Voltamos já, já. A Câmara Municipal em total sintonia com a população soteropolitana. O presidente Geraldo Júnior se reuniu com o secretário da Casa Civil de Salvador, Luiz Carreira. Geraldo e Carreira discutiram novos projetos para a Casa Legislativa, trataram de assuntos de interesse da cidade e da operacionalidade dos dois poderes. O chefe do Legislativo, Geraldo Júnior, reuniu-se também com o presidente do Sindicato dos Guardadores de Veículos Automotores, quando discutiram melhorias para a classe. De acordo com Geraldo Júnior, é preciso dar melhores condições de trabalho aos guardadores, como regulamentação da profissão, garantindo o cumprimento das leis trabalhistas e qualificação para o exercício da função. Identificamos na Câmara também
Comissão de Orçamento quer estreitar relação com o povo nas redes sociais. De acordo com o presidente da comissão, vereador Joseval Rodrigues, o principal objetivo é proporcionar a interação entre a população e a Câmara Municipal por meio das redes sociais. Ainda sobre a CMS, um importante assunto, aumento da tarifa de ônibus na mira da Comissão de Transporte. Conforme a pauta, o colegiado apresentará requerimentos exigindo a verificação da planilha de custos do setor. Foi uma reunião com propostas e discussões sobre os interesses da mobilidade urbana na nossa cidade, destacou Hélio Ferreira, presidente da comissão. Participaram também da reunião os vereadores Kiki Bispo, Sabá, Jaceval Rodrigues, Toinho Carolino e Alexandre Aleluia. Em resumo sobre a Câmara, nós anotamos: o presidente da CMS e o secretário da Casa Civil debatem novos projetos. Sindiguarda pede apoio da CMS para a regulamentação da profissão. Comissão de Orçamento quer estreitar relação com o povo nas redes sociais. E aumento da tarifa de ônibus na mira da Comissão de Transporte. Em Lauro de Freitas, ocorrências que mobilizam seus habitantes. Uma audiência pública para balanço das obras de esgotamento sanitário que estão sendo efetuadas no município foi realizada em Vilas do Atlântico, com a participação da Condé, Embasa e secretarias municipais, como infraestrutura, a do meio ambiente e a de recursos hídricos. A ideia é fazer um balanço das ações voltadas para água, esgoto e drenagem, desde a implantação do Plano Municipal de Saneamento Básico. Vimos então como informação relacionada a Lauro de Freitas, prefeitura apresenta balanço das obras de esgotamento sanitário e execução no município. A FEComércio analisando as repercussões positivas em nosso mercado. Os números divulgados pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo e FEComércio Bahia asseguram que o comércio baiano conseguiu finalizar o ano de 2018 com um saldo positivo de 350 novas lojas com vínculos empregatícios. Segundo a pesquisa, esse foi o melhor resultado desde 2014, interrompendo uma trajetória negativa de 3 anos seguidos. Para Fábio Bentes, economista-chefe da CNC, a recuperação gradual da confiança dos consumidores também permitiu boa performance a segmentos mais dependentes das condições de vendas a prazo. Uma outra informação que vale a pena destacar, que está identificada plenamente com a FEComércio Bahia, é que o SENAC abre mais de 300 vagas em cursos voltados para o verão. A instituição oferece cursos de elaboração de salada fitness, drinks tropicais, geladinho gourmet, yakisoba, petiscos de bar, pães delícia, crepes e doces e salgados. Para se inscrever, o interessado ou interessada deve ter mais de 18 anos com ensino fundamental completo. O SENAC oferece gratuitamente alimentação nas aulas práticas, fardamento, transporte e material didático. É necessário participar de seleção prévia. Em síntese, vimos através da FEComércio, após 3 anos de saldo negativo, Bahia volta a registrar a abertura de lojas. E SENAC abre mais de 300 vagas em cursos voltados para o verão. A UNIB é uma organização baiana extrapolando fronteiras. A missão precípua da UNIB é promover a excelência na educação, contribuindo para a construção de um mundo igualitário, fraterno e libertário. A nossa expectativa também é, na linha de produção, nós, em toda a área que nós temos uma linha de conhecimento, nós temos desenvolvido projetos produtivos, por exemplo, na área, por exemplo, de cosmético. Nós desenvolvemos uma fábrica de cosméticos que está na linha de operação, já está em início de operação. Tendo como objetivo formar cidadãos responsáveis com ações intensamente educativas, a UNIB se projeta por ser genuinamente brasileira e inovadora. Adquirir conhecimento técnico a partir da teoria e da prática, além de ter a possibilidade de aprender como funciona a gestão de um empreendimento. Isso é oferecido aos alunos do curso de veterinária na Fazenda Escola UNIRB, um espaço com 5 mil tarefas de terra localizada em Mata de São João, a 50 quilômetros de Salvador. São disponibilizados 2 mil bovinos de corte e leite, 200 ovinos e caprinos
e uma suinocultura para 900 animais. Há ainda piscicultura, com diversas espécies de peixes produtivos de água doce. O local recebe, em média, por semana, dezenas de alunos para as aulas práticas. Além da infraestrutura, a fazenda mantém um hospital-escola para, inclusive, prestar atendimento externo. A Fazenda Escola Unib atende alunos dos cursos de veterinária de Salvador, Feira de Santana e Alagoinhas. Próximo de alcançar 20 unidades de ensino no Brasil, nós temos o Unib no Rio Grande do Norte, nas cidades de Natal e Mossoró, no Piauí, nas cidades de Teresina e Parnaíba, no Ceará, na capital Fortaleza, em Sergipe, na capital Aracaju, em Alagoas, nas cidades de Maceió e Arapiraca, e na Bahia, em Salvador, Alagoinhas, Feira de Santana, Barreira, Serrinha e Camaçari. Brevemente teremos o Unib na cidade de Juazeiro da Bahia e em Pernambuco, na cidade de Petrolina. Em relação ao esporte, a Unib Futebol Clube está habilitada a competir no Campeonato Estadual Baiano de 2019. O clube tem certificado de autorização para a prática de futebol profissional emitido pela Confederação Brasileira de Futebol, a entidade máxima do futebol nacional. Conforme a Federação Baiana de Futebol, a Unib Futebol Clube preenche todos os requisitos legais exigidos para garantir também a formação de atletas do clube. Para o reitor da Rede Unib, Carlos Joel Pereira, é uma grande conquista formar um time com foco em revelar grandes atletas para o futebol profissional. Acrescenta o professor Carlos Joel que, com planejamento, dedicação e esforço, a Unib Futebol Clube é uma alternativa promissora para garantir o futuro dos jovens no futebol. O reitor afirma ainda que o time de futebol irá contribuir com projetos de inclusão social para jovens por meio do esporte. A Milano, uma indústria alimentícia brasileira com padrão internacional. O maior produtor de queijo reino do Brasil, a Milano, sempre premiada pela qualidade dos seus produtos, está localizada em um dos pontos mais altos da Serra da Mantiqueira, nas Minas Gerais. E só em São Paulo que nós vendemos muito bem, que é uma marca que nós produzimos, que é uma marca tradicional, que é o queijo Palmira, que também tem sua tradição e tem a manteiga. E o Minas Padrão, os outros produtos da linha Milano, é vendido no Brasil inteiro. Nós aumentamos a fábrica com outra planta, que cresceu em torno aí de uns 30% para a produção, confiantes em 2019. O restaurante Catedral de Estela Maris é a grande opção para quem valoriza o cardápio espetacular. O Catedral veio para preencher uma lacuna na Bahia e no Nordeste em um ambiente com padrão classe AA. Então, o Catedral é tudo de bom gosto e de mais alto nível. A localização é perfeita, né? Ela é perfeita, perto da praia, né? Um local bonito, né? E agradável. E que todos gostaram do nosso projeto, né? Da nossa proposta. O Catedral apresenta um cardápio diversificado com uma carta de vinhos para todos os gostos. No posto BR Bania do Bonocô, um ambiente completo e super agradável. Começar o dia com um agradável café da manhã. Ao meio-dia, um almoço com buffet repleto de saladas e carnes especiais, além de sobremesas caseiras. Tudo isto e muito mais você encontra no BR Mania do posto Mataripe Bonocô. E nosso cordeiro é um cordeiro assim, especial, um cordeiro que é assim, um cordeiro precoce. Nós matamos com 15 quilos a 17. Então, um cordeiro totalmente diferenciado. As barbearias modernas do primeiro mundo, agora também na capital baiana. A barbearia King Style traz um novo estilo internacional para a nossa cidade de Salvador. No mundo inteiro isso daí já vem acontecendo há muito tempo e há muitos anos. Agora no Brasil, de 7 anos para cá, ela vem crescendo cada vez mais e ela veio para ficar. Atendimento com estilo, poltronas e cadeiras super confortáveis. Disponibilização de mesa de sinuca para descontração dos clientes.
Finalmente, as mensagens complementares deste nosso programa. Aguarde um pouquinho só. Voltamos já, já. Metanoia na TV é aqui. Apresentação Renato Ramos. São histórias de sucesso de organizações e pessoas que se destacam na Bahia. Educação, saúde e gestão, empreendedorismo, responsabilidade social e associativismo. Metanoia na TV é um programa muito especial, exclusivo para você. Os espaços parceiros do Metanoia estão à disposição dos interessados que queiram expor produtos ou serviços, assim como mensagens e depoimentos. Utilize os nossos contatos, telefone 999730136, e-mail metanoianatv@hotmail.com, nosso site metanoianatv.com.br. Os assuntos abordados neste programa poderão ser revistos em qualquer parte do mundo através do YouTube. E o Metanoia fica hoje por aqui. A propósito, meu nome é Renato, Renato Ramos do Metanoia. Coloco-me desde já à sua disposição, mas lembre-se, se beber não dirija e se dirigir não beba. Na próxima semana, teremos em revista os mais importantes acontecimentos da nossa terra no Metanoia na TV. Mas não esqueça nunca, isso é pura metanoia. Eu sou a construção de um sonho, nasci para ser um fazedor de mundos. E não importa o lugar onde nasci, eu sou um construtor do mundo. E não importam as diferenças de raça, religião, lugar ou crenças. Eu nasci pra cuidar, proteger, brilhar, pra plantar, construir, ensinar. Calçado ou descalço a percorrer o universo. Eu sou o sonho de um novo mundo, sem opressores ou oprimidos. Sou os meus sonhos construídos e os teus sonhos pretendidos. Estrada da vida, eu sou a vocação do mundo. Eu sou a construção de um sonho.